atender uma amiga do, e o rapaz foi socorrido pro hospital com um corte no pescoço. Ele teve o estado de saúde, não foi divulgado, né? Não teve o estado de saúde. De novo, não foi divulgado. Aquele clima que tava na família, que tava lá, no, né, um jantar, um almoço, e a situação aí, ó. E mais uma vez, o estado de saúde dele não foi... Teve plantão ontem, não foi. Hein? Os assessores de comunicação não estão recebendo, não, pra ir trabalhar, não. Hã? É, teve gente que se aproveitou do feriadão, me dá...